início dos tempos. Uma pergunta desafia mulheres e homens. E aí, viu? Comeu. Ah, não, para aí. Comeu. Você pode ser separado. Tipo, levou um pé na bunda. Muito legal, você me troca por um cara chamado Volney. É ele. É esse cara. Tenho certeza. Eu vi no Facebook. Você pode ser casado. E corno. Que relógio é esse aí? Quem te deu? Ou pode ser um solteiro convicto. Um galinha solitário. Fosse um salão de puta e mulher casada. Mas quando o coração entra em jogo, todo mundo é igual. Hoje eu tô tão amoroso. Como fala uma frase bonita? Quanto é o programa? Prazer. Sou a Gabi do 502. Se você pensa. Não sei se eu posso oferecer uma cerveja, se eu posso oferecer um vinho. Oferece um danoninho. Assim é foda. Mamãe chegou! Pô, seu Jorge deve pegar mulher pra cacete, né? Tudo bom, Leila? Quer as crianças, tá boa? Não. Seu Jorge, me diz uma coisa. Já pegou mulher casada? Lógico. Caralho, que uma porra, que papo caído. Já chegou muita gente? Tudo que se fala numa mesa de bar, finalmente nos cinemas. A mulher sai dando por aí não é a maldade da mulher. Não é por maldade. Ela sai dando por quê? Porque o marido não compareceu. O marido não apresentou novidade. Não sua a tanga. Ana Paula, tarja preta, é casada. Não pega bem pedir uma mulher casada em namoro. Jorge. Oba. Você já pegou uma loura? Sou preta, Afonso. Chega carnaval, metade da Holanda quer dar pro negão aqui. Você tá louco, meu velho? E aí, comeu? Um filme pra ver de casalzinho. Um filme pra ver com os amigos. Um filme pra ver com as amigas. Um filme pra ver com todo mundo. Você ia ter tesão numa mulher submissa? Que tesão? Eu quero ter tesão! Gente, por favor, ninguém vai ter tesão nessa casa. Que conversa é essa? A primeira comédia verdadeira sobre o amor. Em breve nos cinemas.